Gil, né? Que é a parte mais de gestão, aduana, essas coisas. Deve ser o Rogério. Vocês vão gostar. O Rogério é nota 10, cara. Eu conheço o Rogério desde da outra faculdade. Daquela, né? Vocês sabem. O Rogério foi meu colega lá. Eu conheço o Rogério, ó, há uns 15 anos, pelo menos. Gente finíssima, cara. E ele é um cara muito do bem. E super bacana, viu? Super junto com os alunos também. Beleza, eu já tô gravando também no YouTube, tá? Vou passar o link só pra vocês. Deixa eu só abrir aqui, peraí. Ah, eu tô com câmera, essas coisas todas, Chromecast, mas eu não fico passando isso que não preciso. Pera aí. Vou te procurar, queria. Deixa eu ver. Falar com você a respeito de uma liga de mercado financeiro para rodar dentro da FAM. Liga de mensagem. Ah, tá, eu já respondi já. Vitor Borges, terceiro, eu não conheço. Liga de mercado financeiro para rodar dentro da FAM. Tá bom. A gente conversa depois. Ok, deixa eu só abrir aqui. Olha só, pessoal. Só comentar um negócio com vocês. É só economia. Então vou ser um pouco mais pesado em termos de teoria, tá? Por quê? Porque tem uma parte teórica dentro da disciplina de economia internacional que é muito pesada. E eu vou mostrar para vocês agora. Tá, então essa parte teórica ela é mais densa mesmo, tá? É uma disciplina super legal. Eu quando estudei eu adorei. Mas, cara, é muito, tem muita teoria. Então qual é a ementa? Vamos primeiro discutir a ementa, tá? Noções sobre o comércio internacional e a importância das relações econômicas internacionais, as teorias explicativas do comércio internacional, restrições do comércio e impactos das teorias explicativas do comércio internacional, macroeconomia da economia internacional, o sistema de comércio internacional. Ou seja, a gente começa com uma teoria clássica que é de comércio, que é o David Ricardo, né? Então a gente vai discutir toda a parte da teoria clássica do comércio internacional. Depois a gente vai para outras teorias. Eu vou comentar com vocês, tá? Então, isso aqui são os objetivos da disciplina, toda a parte teórico, quantitativa, englobando estudos da economia internacional. Eu uso o livro, tá? Do Paul Krugman e do Obstfeld, que é o melhor livro de economia internacional, tá? Vou mostrar para vocês. Ah, Krugman. E o Morris. Tá, a Obstfeld. Que eu tenho é esse aqui, ó, de capa vermelha, tá? Eu tenho esse aqui, tá? Mas eu acho que eu já tenho uma edição nova. Que eu acho que essa aqui é da Amazon, que é da Pearson. Ó, é Pearson, tá? Então não adianta entrar lá no meu biblioteca, entra na biblioteca virtual da Pearson e aí vocês conseguem acessar o livro, tá? Esse livro é espetacular, mas ele é denso. Tá, ele é o melhor livro de economia internacional de longe. Agora está um terceiro autor que é Meritz. Eu uso a versão 2008, tá? Que é essa aqui. Esse é o livro que tem, que é da Pearson também. Tá bom? Aí depois, se, por favor, peguem o PDF deles aí, sei lá, se sei o que vocês acham, e distribuem, porque esse é o livro de economia internacional. Tá? Qualquer bom professor de economia sabe disso. Beleza? Tá bom? Então, Paul Krugman e Obstfeld como bibliografia. Aqui, ó. Ó, que é isso aqui. Tá? Que é um livro de economia internacional. Tem o Mankiw também, mas é mais a parte de introdução à economia, o EPA e IAD, que é economia internacional. Mas o livro bom é o Krugman, tá? É o que eu vou usar como base, é o que eu sempre utilizei. E há alguns livros adicionais, né? Tem o livro do Costa e do Elson, que é o Economia Internacional Teoria e Prática, que é bom também, o livro do Maia,
Negócios Internacionais, que é o CavuGil, que é o que o Rogério deve estar usando, que é o livro base. Inclusive, tem cópia física na biblioteca, tá? Então, qual é a diferença? Um fala de gestão, tá? Eu já dei as duas disciplinas, então eu sei qual é a diferença. Um fala mais sobre gestão, então fala lá de Incoterms, né? Se é livre, é seguro, como é que faz o desembaraço aduaneiro, essas coisas. Eu vou dar uma pincelada aqui, mas isso eu vou deixar mais na mão do Rogério, que é o Rogério que vai trabalhar isso, tá? E aí que a gente vai trabalhar mais pesado a parte da teoria, tá? Então, se eu só voltar aqui no conteúdo programático, tá? Então, deixa eu tomar uma água aqui, peraí. Então, assim, primeiro, só um minutinho. Nossa, tá muito quente, garganta começa a ficar arranhada. Noções sobre comércio internacional, na teoria do comércio internacional, na teoria das vantagens comparativas, lá começando lá com o Davi Ricardo, e a importância das relações econômicas internacionais. Então, a gente vai olhar aos fundamentos microeconômicos aplicados ao comércio internacional. Então, a gente começa com as teorias explicativas do comércio internacional com o Ricardo, com a teoria clássica, a teoria das vantagens comparativas. Aí depois a gente vai para o modelo de Heckschen-Ohlin e Samuelson, tá? Heckschen-Ohlin, que foi orientado pelo Heckschen, né? E a teoria do Paul Samuelson e outras teorias, né? Que são a economia de escala, discriminação de preços e essas coisas. Depois a gente vai discutir tudo que envolve restrição ao comércio sob a perspectiva econômica. Em especial, isso aqui, ó. Tarifas, subsídios e cotas, tá? Além das Bonn Globals, né? Das indústrias nascentes que já nascem internacionalizadas, tá? Principalmente no comércio digital, tá? Depois a macroeconomia da economia internacional, né? A gente vai trabalhar toda essa parte de câmbio, né? Os pagamentos internacionais, como é que é câmbio, como é que forma câmbio, o que, que é paridade de poder de compra, o índice Big Mac. Alguma dos conceitos aqui a gente já trabalhou, tá? Agora a gente vai entrar no detalhe. Balanço de pagamentos, né? Relembrar aí as contas nacionais. E aí, evolução do sistema, padrão, paridade de poder de compra, paridade do poder, o ouro, né, o padrão ouro. Então, evolução do sistema monetário internacional, começando lá com o padrão ouro que foi adotado em Bretton Woods, né, até o sistema monetário atual, que trabalha basicamente todos com câmbio flutuante, tirando alguns países, destacando aí a China, que trabalha artificialmente com câmbio fixo para ter um câmbio desvalorizado e poder tornar os produtos chineses mais baratos no mundo, né? Que é a grande briga dos Estados Unidos com a China, né? E o sistema de comércio internacional. Então, começamos com o GATT, né, que hoje é conhecido como OMC, o Sistema Geral de Preferências, os blocos econômicos, né, globalização, essas coisas, e todas as formas de integração econômica. Então, o que é uma comunidade econômica, né, quais são as relações, a gente vai ver todas as etapas, quais são os blocos, né, isso aí é o fechamento da nossa disciplina. Então, é isso. Então, a gente deve trabalhar essa parte aqui de teoria mais no começo, tá? Comentando, é uma parte densa, é pesado, entendeu? Dá, não evitem faltar essas aulas aqui, porque é pesado. Já estou admitindo, depois fica mais leve. Acho que daqui para cá já fica mais leve, mas isso aqui é bem denso, tá? E é todo material, vocês não precisam nem se preocupar. Vai no Paul Krugman, é o livro. É o livro que eu usei quando estudei. É o livro que acho que 90 e tantos por cento dos professores de economia internacional usam, e é o que é mais adotado, pelo menos nas escolas que eu conheço. Beleza? Tranquilo? Então vamos seguindo aqui. Ó, esse cara aqui, ó. Economia internacional. Tá? Vocês pegam lá na biblioteca.
Tá. Então, o que é economia? Quando você estuda economia internacional, o que é economia internacional? Então, primeiro nos conceitos, nos fundamentos, nas definições, né? Então, a economia internacional observa como os agentes macroeconômicos, o que é isso? São os países. Como eles interagem entre si, observando as regras de funcionamento das relações entre as nações e os blocos econômicos. Oi, Casey, boa noite. Tudo bom, meu amor? Considera os fluxos monetários e fluxos de bens e serviços. Então, quando eu falo de balanço de pagamento, só relembrando, é bem de serviço. Quando eu falo fluxo monetário, é conta capital. Tá? Não esqueçam dessas definições. E eu sei que vocês tiveram. Eu lembro que eu tinha uma conversa com o Antônio semestre passado sobre isso. Observando aspectos legais, político e estratégico da nação. Deixa eu só comentar um negócio. Quando se estuda economia política, economia internacional, e que também deriva da economia política, então a teoria não dá para você dissociar, por exemplo, as relações internacionais, né, e a jurisdição do mundo quando você estuda economia internacional. Por quê? Porque em economia internacional é latente a gente entender também que você tem um negócio que ele está além dos países como fronteiras geográficas, dos agentes macroeconômicos somente determinados pelos países, ou seja, pelo mapa político. Por quê? Porque você também tem forças multinacionais, sejam eles empresas ou organismos internacionais que também influenciam no comércio internacional, por exemplo, a OMC. Então, quando você faz uma tarifa, você faz um dumping, e aí você toma um resolution, né, na OMC, ou seja, você vê o caso aí das homologações, né, tudo isso influencia na relação econômica entre os países. Por exemplo, eu tenho como travar um comércio sem mexer na parte fiscal. Como é que eu travo um comércio entre países sem tarifar, sem alterar a tarifação de importação, por exemplo? Vocês sabem? Isso acontece, inclusive, no Brasil, com o Mercosul e a Argentina. Vocês sabem? Ó, só destacar aqui para vocês, ó. É um desses três aqui, pronto. Alguém tem ideia? Um de cada vez, por favor. João Vitor. Lógico, eu repito sim. O que eu perguntei é o seguinte: como eu faço? Ou seja, a gente está falando de economia internacional. Estamos definindo que é economia internacional. E eu estou dizendo o seguinte: como é que eu posso restringir a importação de um bem ou serviço sem mexer em imposto de importação, por exemplo? Mas não precisa ser só o João Vitor, não, tá? Pode ser qualquer um. Pô, ninguém. Ô, Michael. Michael, não lembro de você. Tudo bom? Se apresente aí, levanta a mão. Tá chegando agora? Veio de transferência? Você eu não conheço.
Pela cota, é isso mesmo. O que que é cota? Tudo isso a gente vai ver. O que que é cota? Cota tem a ver com um imposto ou tem a ver com quantidade? Hashtag segue a dica. Ó, a chamada tá aqui, ó. Já fiz, tá? Pode ser em quantidade, pode ser em percentual, pode ser alguma coisa que não envolva uma limitação por tributo. Tá? Então ele não vai aumentar o peso morto, por exemplo, né? Porque não vai ter um aumento de carga tributária, mas eu limito a quantidade mesmo. Isso também pode ser determinado por regras, por exemplo, regra de vigilância sanitária. Tanto se fala agora das vacinas, né? Da homologação das vacinas, né? Da Covid-19, mas você não consegue trazer medicamentos, né, ou suplementos alimentícios se você não tiver autorização do órgão competente. Isso vale para o mundo inteiro, não só para o Brasil, tá? E você restringe ou por cota, ou seja, a quantidade que você vai importar. Isso aconteceu, tá? Com o Brasil e a Argentina com veículos, tá? Isso é que a gente não acompanha tão de perto isso, eu sei disso. É mais quem está na parte setorial, tá? Acompanha isso, mas isso acontece. Tá? E isso a gente vai ter que entender, porque tudo isso vai influenciar principalmente nas teorias das neoliberais, né? Que são Samuelson, o HO, né? Que são esses caras aqui, ó, Honlin, Heckchen, Samuelson, são as teorias aqui mais neoclássicas. Tá? Então, voltando aqui para o que eu estava discutindo. E também a relação de integração, que é o outro lado da moeda, que já era discutido desde a época do Keynes e do Schumpeter. O Schumpeter até falava, né, de integração econômica, mas ele não tinha ainda cunhado o termo a globalização. Tá? Então, desde a década de 30, você já discutia um modelo de comércio mais agrupado e cooperativo, vamos dizer assim. É o outro lado, né? Porque você abre as suas fronteiras, por exemplo, Mercosul, para facilitar o trânsito tanto de mercadoria quanto de pessoas. A gente acha que às vezes, eu vou estar importar produto. Não, gente, a gente importa pessoa também. Exporta pessoa. Tá? Isso, por exemplo, na Europa é muito comum. Gente, eu lembro que eu já contei essa história para vocês, que eu fiz estágio doutoral lá na França, pô, e eu lembro, era impressionante, cheguei em Paris ali, que seria o Congonhas deles, né, com o aeroporto nacional, cara, um monte de espanhol, português, alemão, voltando pra casa, vai de avião, né, às vezes tem um avião, tá, então é fácil, né, a gente perceber essa integração econômica, não só pela produção em si, mas também de mão de obra qualificada, né, de serviços e por aí vai, tá? Então, tudo isso influencia, obviamente, observando os aspectos legais, políticos e relacionais e estratégicos de cada nação, tá? E dos próprios organismos multilaterais, tá? Quando eu falo organismos multilaterais, eu estou querendo dizer organismos internacionais que influenciam na relação econômica entre os países. Tá? E qual é os mais latentes? Né? Seriam a ONU, a Organização das Nações Unidas, né? a OMC, né? Agora que está em voga lá a OMS, né? Né, que é a Organização Mundial da Saúde. Mas além disso, né, os tratados, né, OTAN, tá, entre outros, aí a gente vai discutir e vai ver isso aí lá mais pro final da nossa disciplina, tá bom? Então, com o advento da globalização, a interdependência econômica entre as nações se faz cada vez mais nítida, e a manutenção dessas relações tornaram necessárias a criação de organismos supranacionais, que é o que eu falei, né? E estruturas das nações que regulam e equilibram as relações comerciais. Para quê? Porque quando a gente dá uma relembrada, para boa parte de vocês é relembrada, porque a gente já discutiu isso, né? Do Ricardo,
das relações econômicas é aquela velha história. Um país, para ser bem sucedido em termos de relação econômica, ele tem que ser superavitário no saldo da balança comercial. Tá? Visando regular o quê? E promover o desenvolvimento do comércio nacional. Óbvio. Vocês têm alguma dúvida? Tem algum país que consiga sobreviver hoje sem comércio internacional? Acho que não precisa nem discutir, né? Tá bom. Cadê o Michael? Michael, tudo bom? Você tá aí? Opa, beleza? Beleza. Ô, Michael, eu não lembro de você. Você tá vindo... Você mudou de... Você veio pra economia? Você veio de outra faculdade? Ou eu tô ficando doido? Eu não lembro de você, cara. Todo mundo aqui eu já conheço. Menos você, que eu não tô conseguindo lembrar. Puta, eu não acredito. Agora sim. Ah, você mudou pra noite, né, ô safadão? Tá, eu acho que eu já sei quem é. Eu não tinha certeza, né? Mas eu já sei quem é já. Uhum. Você conseguiu. É, eu lembro que você tava falando. Eu falei, deixa eu confirmar. Né? Porque eu não lembro teu sobrenome, cara, pra ser sincero. Eles estão comigo de manhã também, mas eu não estou dando essa disciplina de manhã. Economia internacional. Mas eles estão comigo. Eles estão tendo mercado financeiro, acho que econometria, análise estatística. É ele mesmo, viu, Bia? A Bia, você lembra da Bia, né? Aqui tem dois Beatriz. Beleza, seja muito bem-vindo ao time. Você já está no grupo de economia? Da noite? No WhatsApp? Se não tiver, joga aí teu WhatsApp aí que eu peço para mim incluir, sei lá. E eu acho que tá, não lembro se eu coloquei o pessoal da manhã junto. Ah, beleza. Alguém adiciona aí o 970-140537. Beleza, então vamos continuando aqui. Vambora. Vamos pra cima. Hoje vai ser mais light, tá? Hoje é mais a apresentação da disciplina, a gente botar a fofoca em dia. Segundo meu amigo Rodrigo, não falar de Big Brocha Brasil, pelo amor de Deus, cara. Ah, Deus. Por favor, tá? Observar a economia internacional, observar como a interação dos agentes econômicos transacionam seus bens e serviços além das fronteiras políticas. Assim, um conceito fundamental que se observa no estudo da economia internacional é o próprio conceito de comércio. Aliás, o conceito de comércio nasceu a partir das relações internacionais. Então, Ricardo começou e definiu o comércio a partir das relações do comércio entre os países. Tá? Apesar da teoria clássica ser mais microeconômica, é mais ou menos aqui que a gente já começa a ter um olhar mais macroeconômico. Tá? E aí, Letícia? Lele, boa noite, meu amor. Tudo bom? Bem-vindo a bordo. Saudades. Tudo ótimo. Então vamos lá, meu anjo. Tá, me cobra depois que eu não sei se eu te botei na lista, tá, Lele? Bom, então vamos lá. A gente está falando de comércio, né? Então, como se define comércio? Primeiro, vamos nas definições. Tranquilo, Vitão. Você já tinha me avisado. Sem crise. A Yanka também. Tudo bom, Yanka? Boa noite, meu anjo. Como é que tá em casa? Família, beleza? Menina, eu não sei porque. Eu jurava que você tinha se formado já. Jurava.
É, corrido, tá pra todo mundo, né? Deixei de castigo você no semestre passado, hein? Eu sabia que você ia tirar de letra, não tinha certeza. Mas eu deixei de castigo, você vacilou no semestre passado. Tá bom, e a cada no final da aula a gente faz a chamada. Eu juro que eu não vou. Hoje vai ser um pouquinho mais leve, tá? Porque vai ficar pesado, né? Eu já tinha comentado com o pessoal aqui. Então, assim, como se define comércio? Sob a perspectiva de mercado, comércio é a realização, é a transação econômica, é a realização de transações, ou seja, de compra e venda de mercadorias, bens e serviços entre os indivíduos, empresas e família. Fluxo circular da renda. Começamos por aí. Isso é, o vendedor produz ou comercializa e entrega a mercadoria ao comprador, em troca, o comprador paga o preço combinado ao vendedor. Para você não tá apresentando, não tá aparecendo na tela, o Ianca. Tá vendo ali embaixo que tem um símbolo ali de uma tela ali, a quarta? Vê se você consegue enxergar. Não? Ó, faz o seguinte, você tem meu link no YouTube, não tem? Então segue pelo YouTube. Aí eu uso aqui só como chat, se for o caso. Pode ser? Se quiser, eu boto aqui a apresentação, o link do YouTube. Pera aí. Tá aí, ó. É, mas já tá aparecendo normal. Tá aparecendo pra vocês aí, pessoal, também? O slide? Ah, então, tá de boa. Acho que é só contigo mesmo, Bianca. Porque ninguém reclamou. Olha quem apareceu, o Igor. Meu Deus do céu. Por isso que fez o calor que fez hoje. Fala, palmeirense. E aí, mano? Beleza? Como é que você tá, meu querido? Ó, o Igor, eu falei do Bitcoin, velho. Nossa, tem de gente que ganha muito dinheiro, cara. Meu Deus do céu. Eu posso reclamar também não, tá? Que bom, cara. Graças a Deus. Espero que esteja tudo bem lá no banco. Tá tudo certo. Ah, no Banco Safra. Aliás, seu José partiu dessa para melhor há um tempo, há uns bons dias atrás, né? Nos deixou. Ele é um cara muito bacana, viu? Eu tenho um belíssimo conceito em relação a ele, cara. Cara podre de rico e super humilde, cara. Já tive a oportunidade de conversar com ele pessoalmente. Tive a honra, não foi oportunidade, foi honra, meu querido. Aquele cara é uma máquina de conhecimento. Mas vamos voltar aqui. Então, como se define comércio, né? É a relação de troca e venda de mercadoria. Então, só não vai ter comércio, em especial internacional, se eu tiver uma transferência unilateral. Tá? Ou seja, alguém se beneficia, mas eu não tenho a contrapartida em relação a isso. Tá? Ô, Ianca, você deve estar assistindo no YouTube agora. Não esquece, no final da aula, você me dar o nome, porque eu já fiz chamada, tá? Então, quem chegou depois, eu já fiz chamada. Tá? Então, deixa eu só fechar aqui. Tá? Então, a relação econômica básica é aquela bilateral, que eu tenho certeza que todos vocês já conhecem. Que é no comércio interno, vendedor e comprador estão situados no mesmo país. A operação sujeita-se à cobrança de tributos internos pela circulação de bens e serviços, tais como IPI, ICMS, entre outros. No entanto, se o vendedor, produtor ou comerciante e comprador estão situados em diferentes países, trata-se de comércio internacional. Normalmente, essas transações sujeitas a regras de transação e recolhimento de tributos distintos aos realizados no mercado interno, visto regras de transporte aduaneiro e respectivas regulações de tributos, tais como, por exemplo, imposto de importação ou, na outra ponta, imposto de exportação, por exemplo. Tá bom? Então, será que ele está falando de comércio? Vamos definir o que é a diferença entre comércio nacional e comércio internacional. Tá até aí tranquilo, né? Então, aí começa o problema, tá? Vocês já tentaram importar alguma coisa?
Ô Jonas, você já tentou pegar lá umas coisas lá do como é que é o site mesmo? Do Alibaba lá, do Alipay? Já, né? Teve muita dificuldade, deu ruim. João Vitor. Fala, João Vitor, cara, fala que eu te escuto, vai. Nossa, cara. Eu já tive um problema sério com a aduana, que eu peguei uma das registros que eu tinha aqui, não sei se eu contei a história pra vocês. É, que eu tinha em São Paulo e mandei pra Ponta Grossa. Cara, foi de estado. Os caras me cobraram ICMS de São Paulo para o Paraná. Essa brincadeira me custou 10 mil reais. É, pois é. Então, hoje, qualquer coisa que você importa via Correios, por exemplo, você paga lá. Eu não quero nem saber o que é. 14 mais a receita, né? Esse cara é tão chato, viu? É, agora com pandemia tá complicado, viu? É, então, foi punk, velho. Eu paguei coisa que era minha, que eu já tinha comprado, tive que pagar e nem discuti, velho. Quanto é? Leva. Nem discuti. E tinha assim, se não pagar em até 60 dias, então as coisas são leiloadas. Não tem conversa. Meu, que raiva, cara. Porque eu mandei via Correios. Que raiva. Secretaria da Fazenda lá do Paraná. Só recebi o e-mail lá do Correios, ó, falando, ó, vou entrar em contato, eu queria a mercadoria que está na. Faz parte. E aí, Gugu? Beleza? Bem-vindo. Que saudade de vocês. De todos vocês, né? Comprar uma maquiagem para mim. Ah, fala a verdade. Você comprou uma maquiagem. Ô, João Vitor, você comprou uma maquiagem pra você, cara. Fica falando que é pra namorada, velho. Ah, pelo amor de Deus, né, Jonas? Ora, achei o preço bom. Pô, 380 conto numa maquiagem. Você vai me desculpar, velho. Eu não pago. 460. Eu tenho uma camisa da Boeing que eu comprei na loja da Boeing lá nos Estados Unidos. Entrei no site, fui lá e escolhi que era uma camiseta do 7 Triple 777. E fui trazer pra cá. Cara, foi a coisa mais energúmena, uma camiseta, cara, camiseta. O cara chegou aqui, ó, seu Luiz, tem um rapaz aqui da OPS aqui embaixo e o senhor precisa vir assinar o documento. Eu desci, fui pegar, eu achei que era só pra assinar. Chegou pra mim, ó, é o seguinte, as camisas estão tá chegando de importação, o senhor precisa pagar agora. Agora, 80 e tantos reais. E a camisa tinha saído, sei lá, R$ 60. Foi mais caro que a camisa. E aí eu falei, ah, tá bom, eu vou pagar, me fala aí o que é que eu tenho que fazer, o boleto. Não, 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 você tem que pagar agora em dinheiro. Eu falei, pô, mas vocês podiam ter me avisado, pelo menos, né? Eu tinha. Por acaso eu tinha, porque eu não ando com muito dinheiro. Né? Mas por acaso eu tinha. É, meus amigos, não é brinquedo, não. Vai brincando, vai. É terrível, cara. Não, tudo bem que é Beverly Hills, Anastasia, tudo, sei lá. Não tem. Quem entende maquiagem aqui é você, João Vitor. Eu não entendo nada dessas coisas, não. Ah, essa tua namorada tem que dar muito beijo, cara. Tem que ser muito especial, velho, porque Beverly Hills vai ser caro mesmo. 400 conto na maquiagem, rapaz. Aí quebra a firma, né? Ai, ai, ai. Quebra bem quebrado. Bom, vamos lá. Então, assim, a complexidade internacional no comércio internacional é natural, porque além do processo de negociação, ou seja, o processo comercial e os custos de transação que você negociar internacionalmente são altos. Por quê? Porque você tem um problema de diferença de linguagem, costume, cultura, a própria moeda, o câmbio, né, a conversão, as regulamentações, leis e regulações, além das distâncias físicas, né, entre os atores, né? Mas vale a pena.
Tá, uma coisa, ô Matheus, você é um cara que gosta de jogo, né? Você gosta de games, velho? Qual a plataforma? Mas é console? PS ou Xbox? Ah, tá. Xbox One. Você já viu a diferença de preço de você comprar um jogo oficial aqui no Brasil e lá fora? Não tô falando de Xing Ling. Tô falando de oficial. Não, absurdo. Absurdo. Um negócio assim, é fora do real. Você sabe que teve tanta reclamação que agora a Microsoft. Ah, por exemplo, eu assino lá a plataforma lá do. Mas eu para PC, porque eu não tenho console. Né? Acompanha, até por causa dos lives, pela briga dos caixistas com os sonistas, né? Aliás, PS5, cara. Rapaz, lançou aquele quem gosta de game, lançou lá o. Como é que é o. 2077. É o. Cyberpunk. Isso, obrigado, Matheus. Cyberpunk. Cara, que tiro no pé, velho, foi esse jogo, viu? Pro pessoal que gosta, né? Que tiro no pé, meu Deus do céu. E a PlayStation lá, a Store, tirou do ar, né? O pessoal comprou, pagou, tirou do ar e fizeram lá um refund, mas pô, o pessoal ficou pistola, cara. Pistola. E aí, o que que acontece? A Microsoft entrou com uma política de preço diferenciado. O que que acontece? Não sei se você sabe, tem gente que vai dos Estados Unidos, compra aqui no Brasil, faz a conversão, compra em reais só para pegar a licença. Porque agora tá mais barato comprar em dólar aqui no Brasil do que comprar em dólar lá fora. Mas eu vejo isso pelo Flight Simulator. Saiu a versão 2020, né? E sai mais barato em dólar comprar aqui no Brasil do que comprar em dólar nos Estados Unidos, porque a política é diferente. E aí, para eles conseguirem vender, eles baixaram o preço por exemplo, no Brasil, na Índia, entendeu? E aí o pessoal compra licença aqui para lá. Entendeu? Os malandros aí que tem. Então, isso é difícil, né? Porque você tem que conhecer a cultura, você tem que conhecer um monte de coisa para você negociar, né? Por exemplo, se você vai comprar qualquer coisa na China. E eu vivi isso na prática. Eu lembro que eu comprava essas peças de negócio de mineração, Ryzen, né? A galera vende 4 hoje. Os 4 últimos que eu tinha aqui, porque eu não quero nem mais ouvir isso na minha frente. Deu muito dinheiro, mas deu muito dor de cabeça. Cara, tá cheio de caixa. E eu falei, eu tava negociando, inclusive, tava vendo com um cara que traz capinha de celular, não sei se eu comentei com vocês já, que ele é o negócio dele é trazer capa de celular. Só que ele tá de lote. Ele chegava de manhã, ele estudava de manhã. E eu acho que o Matheus vocês não conheceram, né? O Bia e Matheus. O alemão, o Fábio, né? Fábio Galo, alemão. E ele tá formado já. Tá casado, já tá direcionado. Mas ele trazia uma sacola de. Sabe essas sacolas de academia grande, sabe? Mas aquelas de. Sacola mesmo, né? Tipo, não é mochila, é uma sacola. Cada academia é grande. E eu só falava, não, o cara vai sair da faculdade e vai pra academia. Vai nada, cara. Era tudo capinha de celular. Porque ele distribuía as capa de celular pra todos esses xing-lings aí que tinha no Paulista. Saía da aula e ia trabalhar, literalmente. E assim, pra você negociar com a China, você tem que ser ou chinês ou tem que ter um representante chinês. Se você chegar lá com essa cara de não olho puxado e tentar negociar com os caras, esquece. Não rola. É cultural. Entendeu? Então, pra você chegar nas fábricas, essas coisas todas, então eles têm uns esqueminhas deles lá, né? Tá? As particularidades. Então, assim, em contrapartida, considerando as especialidades e particularidades de cada país, alguns bens e serviços podem ser importados. De sua indústria local que não podem ou não querem produzir em quantidade suficiente para suprir a demanda interna. Por exemplo, tem alguns produtos que a gente não consegue suprir a demanda interna, seja ele qual for, tá? Seja por falta de tecnologia, seja por falta de capacidade de volume de produção ou até condições naturais, tá? Ou hábitos e costumes que não permitem
a produção interna, portanto, os motivos são diversos. Por exemplo, açúcar. Cara, a gente está tão arraizado na nossa cultura que a gente usa açúcar de farelo, né? Se você for na Europa, açúcar, você vê aqueles torrões de açúcar, né? Acho que eu já comentei com vocês. É quadradinho, não existe açúcar. Existe assim, em restaurante internacional, entendeu? Aí os caras têm um pacotinho, é muito específico. Mas assim, no comércio você não vai comprar açúcar que seja, que nem a gente compra no saquinho, né? A gente compra açúcar aqui de 1 quilo, não existe isso lá fora. Lá é o melhor açúcar, eu acho, melhor que o açúcar brasileiro, que vem daqui, inclusive, boa parte. Vem alguma coisa também do Vietnã, da Ásia e da região do Caribe, que a gente usa bastante cana. Mas ele vem todo em cubo. Não se produz açúcar na Europa, né? E ele vem todo em cubinho. Então você tem lá um torrão, 2 torrões, 3 torrões, igual o filme de Pica-Pau, que também nos Estados Unidos é assim, boa parte dos Estados Unidos, ele vem em cubinho. Entendeu? Então é uma questão de que tem gente que até produz. Os Estados Unidos produz açúcar, mas ele não produz em quantidade suficiente. E ele faz açúcar não só da cana de açúcar, mas também o açúcar da beterraba e do milho. No caso dos Estados Unidos é milho. E no caso da Europa, eles até fazem açúcar, mas é o açúcar de beterraba, que é caríssimo e é horrível. Em relação, na minha opinião, pelo menos em relação ao açúcar de cana de açúcar. Tá? Bom, seguindo, tá? O conceito de mercado internacional compreende o intercâmbio de bens e serviços entre os países que resultam das vantagens comparativas de cada país e suas respectivas especializações produtivas. Eu vou repetir isso porque isso é uma coisa que a gente vai discutir de uma forma bastante pesada quando a gente fala das teorias econômicas do comércio internacional, tá? Porque é isso que diferencia. O conceito de mercado internacional compreende não só a troca ou o intercâmbio de bens e serviços entre os países, como também das vantagens comparativas. Tá, a gente vai ver essa definição de vantagens absolutas e vantagens comparativas, ou seja, as vantagens comparativas, a vantagem de um país em relação aos outros, de cada país, e considerando as respectivas especializações produtivas. Tá? Sob a perspectiva histórica, a evolução das empresas, das tecnologias, comunicação computacional, transportes e o próprio efeito da globalização permitiram a criação de empresas e corporações multinacionais, com a terceirização de boa parte da produção fabril e o aumento do comércio entre países com o fenômeno da globalização. Eu vejo os Estados Unidos hoje reclamando da indústria, mas, gente, foi os Estados Unidos que começou essa coisa de você produzir em outros países para reduzir custo. Tá? Um dos primeiros. Tem um filme que eu quero depois passar para vocês aqui, até para a gente discutir isso, que discute claramente essa relação da volta da indústria americana, de uma empresa americana de vidros que quebrou, era tipo uma cidade americana, cara, era a empresa que mantinha a cidade. A cidade caiu em recessão forte. E aí essa empresa foi reaberta, mas foi adquirida por um grupo chinês. E aí começa a diferença cultural, de produção, né? E é um filme da Michelle Obama. Deixa eu lembrar o nome do filme. Peraí que eu não lembro. Não, não é o filme da Michelle Obama. Ela teve participação. Tem um filme que fala da própria Michelle Obama. Mas é um que fala sobre indústria. Deixa eu tentar lembrar o nome. Ah, acho que é isso.
calma lá. Acho que é a indústria americana mesmo. Deixa eu só ver se é isso aqui. Porque tem um filme que é eles discutindo, né? É esse mesmo. O nome do filme, nossa, super. Vamos dar uma olhada aqui. Eu vou passar de novo. Esse é um filme na Netflix. A gente vai trabalhar eles, tá? Aliás, é um baita de um filme. Não sei se vocês assistiram. Que chama-se Indústria Americana. Eu vou passar só o trailer aqui, tá? Que discute bem essas relações atuais. Stand here today with a plant that's closing, but I'm extremely proud of the people that work in this plant here. For a year and a half, I didn't have anything. We lost our home, we lost a vehicle. I have struggled to get back to middle class again. This is a historic project that is going to help grow this community, give people jobs, and give a future to your kids and my kids. Where you sit today used to be a General Motors plant, and now there are over 1,000 employees working here. This is a union shop. It is our desire to not be. We hope someday to get this good. There have been 11 complaints filed. Some workers claim unsafe working conditions and unfair treatment. Doing the same thing over and over again, that wears on your body and your soul. 在这个地方呢? They told me that they had to be here 2 years, away from their family, no extra pay. I made it their house, they made it my home. We just bonded. I'm a riser. 我们配合美国呢，还能上点班吗？我想像那样子去为生活失去很多东西。 Eu vou parar por aqui. Que é cara, e aí André, tudo bom? Só assim pra você falar boa noite pra mim, né? Você nem me deu oi ou eu não li. Mas, gente, é um filme que conta. É, eu percebi, tá? Mas tudo bem, tá perdoado, tá? Você tá perdoado. Se fosse a Lucimara, não, né? A Lucimara pega no pé dela, não. Ah, mas assim, esse filme é bárbaro, porque ele conta essa história de uma empresa que é fabricante de vidros automotivos, né? Que fechou as portas e depois foi adquirido por um grupo chinês e começou a fornecer para a General Motors americana. Mas ela manteve a planta, né? Eles também fazem isso na China e mantiveram a planta nos Estados Unidos. A diferença cultural, mas assim, gritante. Em termos de produção e sindicato, imagina se tem sindicato na China. Né? Esquece, né? Então é um belo filme mesmo. É pra gente poder discutir algumas relações aqui em termos econômicos, né? É, eu não sei o que é isso, Casey. Eu ignoro. Deve ser algum código de cheat aí que você tá jogando no Twitch. Ah, já ignorei. Fica tranquilo. Tá, então, a gente entender, todo o comércio tem que ter evolução também. Meu gato por teclado. Pô, só um teclado numérico? Tá bom. Vê pro lado bom, é gato, não é coelho. Eu com o fio do headset do meu filho ontem de novo, cara. Eu mal paguei o headset, já comeu o fio do headset. Beleza? Então, assim, a gente vai ver isso, tá? O estudo das bases da economia internacional são, portanto, vinculados à compreensão de que é o comércio nacional, quais são as teorias do comércio nacional, que em conjunto com os estudos dos fluxos monetários internacionais e o próprio conceito de
de globalização, que é blocos de interesse econômico e feita de globalização, são formas de disciplina de economia internacional. Então isso aqui é a nossa disciplina. Tá? Então é dado como um fenômeno que estrutura a cooperação entre países. Olha só a diferença, não é só comércio. A economia internacional também entende-se como nome dado ao fenômeno que estrutura a cooperação entre os países. Um sistema de interdependência, não só comercial, tá? Entre várias áreas onde a economia mundial influencia a política, o comércio, a saúde, as populações, a sociedade e meio ambiente. Desse modo, tal assunto ultrapassa as fronteiras da economia convencional. Então, estudar a economia internacional é uma coisa que você tem que estudar pensando que você está estudando ciências sociais aplicadas. Não adianta só pensar em teoria econômica e na relação só nas tradicionais relações de comércio e finanças internacionais. Vai ser necessário aqui também abordagem por meio de espírito crítico na análise dos principais temas da atualidade. Em especial, essas são umas discussões das relações de trabalho. É como eu comentei com vocês. Cada vez mais o trabalho, não só a produção, mas o própria relação de trabalho era transnacional. Ainda mais com a pandemia. Hoje em dia, você não precisa mais, com a tecnologia, você não precisa mais estar fisicamente para trabalhar. Então, dependendo do trabalho que você faz, você pode fazer remotamente. E por fazer remotamente, pode fazer em qualquer lugar do mundo. Tá? Eu posso dar aula em uma faculdade americana, uma faculdade europeia. Desde que eu saiba falar a língua e posso me expressar bem, por que não? Né? Tá? Lembrando que a economia internacional, além do curso de economia, ele também faz parte dos estudos de ciência política e relações internacionais. E aí vem um caso interessante. Quando eu fiz economia internacional, eu lembro que tinha alguns alunos de RI, né, de relações internacionais, que faziam a disciplina com a gente. Né, eles estudavam com a gente, porque tinha como optativa para eles. Eles queriam conhecer como é que era o estudo de economia internacional no curso de economia, né? Então, é entender a relação das relações econômicas globais, né, o conceito de cooperação entre nações, o Estado Nacional Moderno e o conflito por definição de fronteiras. Porque hoje você fala, fronteira política, tá, mas e aí? Só porque é política não quer dizer nada. Hoje a gente compra na China, com um toque de botão, um site que está em português. Das relações comerciais. Antigamente era diferente. Antigamente, para você fazer uma compra fora, você tinha que importar. Gente, eu não sei se vocês sabem, até os anos 90, quando eu entrei na faculdade, eu entrei em 93. Já tinha economia aberta. Tá? Tinha acabado de abrir, na época lá do Collor. Eu entrei na faculdade, foi bem na época do pré-real. Tá? Bem 93, de economia. E assim, eu já vi essa abertura de mercado. Antigamente você não podia ter um computador, porque você não tinha peça. Era o mercado fechado. Até os anos 90 o mercado brasileiro era fechado. Quem abriu foi o Collor. Tá? Então, assim, essa relação de cooperação entre estados também é esboçada pouco depois, como por exemplo nos estudos desenvolvidos por Ricardo no século XIX. Da teoria da vantagem comparativa, que já fazia menção ao sentido cooperativo da união entre os povos, buscando a união para a conquista dos avanços conjuntos comuns. Pelo seguinte, quando você integra não só relações políticas, mas até sociais, ou seja, eu consigo trabalhar em conjunto com o Chile, em conjunto com a Argentina, isso nos ajuda a gente ganhar, a ampliar nossas vantagens competitivas. Ou vantagens comparativas, da própria teoria do Ricardo. Quer dizer o seguinte, eu não sou bom em produzir carro, tá bom, vai produzir na Argentina. Talvez o custo de produção lá é mais barato que no Brasil. E acontece às vezes. Por causa da própria carga tributária. Só que você produzir carro, você precisa de insumos. Agora, uma coisa é você transportar, por exemplo, vidro. A gente estava falando da indústria americana. Você transportar vidro, né, automotivo, daqui do Brasil para a Argentina. Outra coisa é você transportar da China. Acaba, às vezes, inviabilizando pelo próprio custo de transporte. Entendeu? Tá? Então, assim,
o processo de atuação dos países no sistema econômico internacional vincula-se com a relação de compra e venda de mercadorias. E não se trata somente de excedentes. O que é excedente, pessoal? O que, eu considero como excedente? Todos vocês já tiveram macro. O que é excedente? Um de cada vez, por favor, tá? Roda, povo! O que, é excedente? Vou escrever no chat, para não ter problema. Eu não tô vendo o YouTube, tá? Pera aí. Ninguém escreveu. Lembra dos conceitos microeconômicos também. Só uma pergunta. Quando eu estou falando excedente aqui, eu estou falando só do que sobra para do produtor ou eu estou falando do consumidor também? Uma coisa é eu perguntar para o cara que não é economista. Outra coisa é eu perguntar para o economista. A gente estudou que excedente você tem. Lembra do peso morto. Eu tenho excedente, lembra do triângulo. Eu tenho excedente tanto do consumidor quanto do produtor. Vai lá, faz lá aí. Dois minutos. Pesquisa na internet e me diz o que é excedente. Sobre a teoria. Ó, estou falando com o economista. Então vamos falar da teoria econômica. Quero saber qual é a definição de excedente. Estou esperando. Vai lá, pesquisa lá. Não é só isso, Marco. É isso que eu estou perguntando para vocês pegarem. O que é excedente? Sobre a conceituação, a definição econômica. Eu já dei a dica para vocês. Tem dois tipos. Olha lá. A Letícia já mandou aqui. Ó. Excedente econômico, também conhecido como bem-estar total, o excedente marshalliano, após o alfa de Marshall, né, refere-se a duas quantidades relacionadas. O excedente do consumidor ou superávit, que é o ganho monetário obtido pelos consumidores porque eles são capazes de comprar um produto a um preço que é menor do que o preço mais alto que eles estariam dispostos a pagar. E o superávit do produtor ou o excedente do produtor é a quantia que os produtores se beneficiam vendendo a um preço do mercado que é maior do que o mínimo que eles estariam dispostos a vender, isso é, aproximadamente igual ao lucro, uma vez que os produtores normalmente não estão dispostos a vender com prejuízo, e normalmente são indiferentes a vender a um preço de break-even. Quer dizer o seguinte, quando eu falo de excedente, a primeira coisa que a gente tem que discutir em economia, no conceito econômico dessa palavra, é o quê? É que eu tenho excedente dos dois lados. O excedente do produtor é o excedente do cara que vende mais caro do que ele produz. E a margem de lucro. E o excedente do consumidor é o cara que compra por um preço menor que ele estaria disposto a pagar. E, então, você não pode discutir excedente se você não discutir um conceito fundamental da teoria econômica, que é um negócio chamado... função utilidade, teoria da utilidade, que começa com o Smith falando, né, não como função de utilidade, mas da riqueza tá voltada no trabalho, que a gente chama da teoria do valor trabalho. Tudo bem? Então, cuidado, lembra que quando eu falo de excedente, se eu sou economista, eu sei que eu tenho excedente dos dois lados, tanto no consumo quanto na produção. Na produção é mais fácil,
eu estou vendendo mais caro do que o que me custa, eu estou gerando lucro. Aí esse, a diferença é o lucro, é o excedente. Para o consumidor é um pouquinho mais ríspido. Tá? Mas é exatamente o que a Letícia colocou aí. Obrigado, Leti. Tá? É, são os dois lados, tá? Tanto do consumidor quanto do produtor. Tá? É o conceito microeconômico mesmo. Beleza? Então, assim, quando, voltando para o conceito da teoria, né, do sistema econômico internacional, vincula-se as relações de compra e venda de mercadorias, não apenas do conceito do excedente econômico, né, mas também se põe a necessidade para todos os países de obter divisas. Ou seja, não é só com a relação do excedente pelo consumo, mas em relação também de você exportar mais do que importar para você trazer dinheiro ou criar riqueza, garantindo desse modo os bens de primeira necessidade indispensáveis ao abastecimento interno. Ao mesmo tempo, a indústria local buscando a venda de suas mercadorias. Então, ele não é apenas uma função de excedente, mas ele é uma função de excedente onde, se eu for eficiente em termos produtivos, eu consigo ter vantagem na produção daquele produto em relação ao meu par em outro país. E eu posso ou fazer esse produto, na teoria clássica, produzir ele em excedente, como a gente produz aqui, as necessidades de bens, a comida, então, açúcar, ou seja, produtos de básicos, né, na indústria primária, né, de alimentícia, que a gente vende para o mundo inteiro. Tá, inclusive o mundo passou a comprar e vocês viram o preço que aconteceu por causa dessa diferença. Né? Tivemos uma pandemia, os grandes produtores de arroz do Brasil estão no sul, a gente tem uma produção que a gente consegue abastecer o mercado interno. E aí, de uma hora para outra, até o cara que produz aqui dentro que falou, eu vou começar a vender para fora em vez de vender para o Brasil, porque lá fora está pagando mais, até porque eles queriam uma reserva técnica. E aí, o que aconteceu com o preço do arroz? Gente, eu lembro, quando eu vi o preço do arroz, até hoje quando eu vou, eu lembro que semana passada eu fui comprar arroz, 5 quilos, R$25. Eu falei, você tá maluco, velho. Tá, eu abri requerimento dia 10, mas até agora não mudaram. O que eu faço, pelo amor de Deus? Espera que eu já respondo, só acabar o raciocínio aqui. Tá, então... o que que acontece? É importantíssimo a gente entender que eu vou estar produzindo, não quer dizer que eu seja melhor, mas eu tenho que ser eficiente. Ou seja, eu tenho que produzir com o menor custo possível. Para tentar gerar a maior riqueza possível. Nem sempre eu vou ser bom. E aí o que que eu faço? Eu posso produzir, parte aqui, produzir e comprar fora. Ou focar em outro produto, ter uma maior rentabilidade para consumir aquilo. Isso é a base da vantagem comparativa. Tá? Então, tomar cuidado com isso, porque quando a gente fala de economia internacional, ele não é só comércio. É relação de comércio com as necessidades. E a gente vai ver isso claramente, principalmente nas teorias do Hexen, Holling e do Samuelson. São as teorias neoclássicas de comércio nacional. Tá? Então, por quê? Porque busca, eu já respondo você, Yank. Busca uma situação de superávit ou ao menos de um certo equilíbrio. Tais variáveis devem ser administradas pelos agentes políticos e econômicos, de modo que a economia, bem como a sociedade, a qual se faz a subordinação dos fluxos dessa estabilidade plena. Por quê? Que assim, eu estava discutindo do Brasil agora. A gente vai discutir, mas pra frente já estou antecipando algumas coisas em termos de lógica econômica. A gente vai discutir que o Brasil sim é um maior produtor de muitos gêneros alimentícios. Ou seja, a gente tem a função trabalho, beleza, porque a gente tem mão de obra, tem espaço para poder produzir, né, condições climáticas boas, mas a gente não tem tecnologia. Ah, mas não tem tecnologia para produzir? Alimentos? Não, estou falando produtos que têm maior margem agregada. Então, uma coisa é você produzir 50 quilos de batata. Outra coisa é você produzir um chip para um celular de última geração.
A margem de lucro, porque eu tenho um insumo que é tecnologia e conhecimento muito maior, vai me gerar uma rentabilidade muito maior do que vender batata. Em termos de uso das minhas funções de produção. É nesse sentido que eu estou querendo dizer. Tá, então, não é só você ser superavitário. Você é superavitário em produtos que gerem uma margem agregada. Tá, isso, né, é a característica de cada país. Né, tá? E aí vai depender. Isso vai gerar um equilíbrio. Tudo isso a gente vai discutir. Eu não vou começar a discutir agora. Por quê? Porque todo país quer buscar o quê? Estabilidade plena. Não só econômica. Tá? Aí vem aquela pergunta, por que, que a China comprou arroz se ela é um dos maiores produtores de arroz? Porque precisa fazer estoque. E na sala ninguém quer saber de nada. Por que, que os Estados Unidos comprou, literalmente pegou um lote de vacina de máscara do Brasil? Comprou e não quer nem saber. O Brasil falou, vou pagar tanto, fechei o acordo. A China foi trazer. Quando estava em Miami, o Brasil falou, ó, não sai daqui não, eu vou pagar mais. Meu, o cara que está vendendo vai falar o quê? Ó, Brasil, se dana. Foi o que aconteceu, tá? Não entendi, deixa eu só responder aqui a Ianca, tá? O Ianca, é o seguinte, eu falei com o Vitão hoje, inclusive mandei no grupo, eu falei com o Takata, e é aquilo que eu já tinha comentado. A princípio, tem que aguardar a secretaria responder, tá? Não tem jeito, tem que ser, é a secretaria. Tem que encher o saco, ligar pros caras lá. Não respondendo, não cumpriu o prazo. Nós estamos falando que você mandou no dia 10, nós estamos hoje no dia 23. É o requerimento. Você tem que abrir reclamação. E isso é lá na secretaria ou na ouvidoria da faculdade. Tá? Por enquanto, não vai gerar um problema tão sério porque já está na primeira semana. Eu sei que tem que resolver, tá? Fica tranquilo, eu sei disso. Tudo isso eu sei. Tá, mas assim, tem que ir por vias normais, tá? Então, eu falei com o Takata antes de começar a aula. Né? Porque vocês já vieram falar comigo, eu falei, deixa eu conversar com o chefe. Né? Até pra ver o negócio da reunião amanhã, e eu tenho um problema de horário aí por causa da reunião, eu falei, não, beleza, a reunião vai ter que ser meio curtinha, mas os alunos, o pessoal de economia já tá me perguntando isso aqui. Né? O que é que eu falo? Então ele me falou, a gente discutiu e falou, ó, é fluxo normal. Porque não adianta vocês tentarem ligar pro Takata, mandar e-mail, ir lá, até porque nunca tem lá, não vai atender. Né? Então, Ianca, tem que ver com a secretaria, tem que seguir o fluxo normal, não tem jeito. Entendeu? Eu não sei quando você fez matrícula, essas coisas, entendeu? Mas assim, eu sei que é complicado, porque, vamos falar a real, meu, tá todo mundo mexendo nisso agora, entendeu? Então, eu não sei qual a prática que eles estão cumprindo, eu não tenho a mínima ideia. Eu não vejo o povo da secretaria desde março do ano passado. Tá? Então, vê, se estourar, entra comigo e a gente tenta ajudar, tá? Porque não é só você não, tem uma galerinha com problema também. Principalmente se o pessoal faz transferência da manhã pra noite, sabe? Tem esses problemas de grade. Então, Rayane, o Augusto arruma, mas assim, eu lembro do teu caso, né? Ele é o coordenador ainda, o Augusto Nishimura, ele é o coordenador. E ele é o Takata. São dois coordenadores de gestão. Tá, mas assim, tem que aguardar. Então, espera. Não cumpriu o prazo, eles têm um prazo. Na hora que você vai abrir o requerimento, tem um prazo para cumprir. Não cumpriu o requerimento, aí você entra reclamando. Não cumpriu de novo, ouvidoria. Que é o fluxo normal da faculdade. A gente foi orientado a falar isso. Tá? Aí você pode entrar lá com o coordenador. Se precisar, a gente entra. Mas vamos esperar primeiro, deixa ele. Faz os fluxos normais. Aí não deu, beleza. Aí eu mesmo já boto vocês lá com eles. Ó. Liga pros caras, entendeu? Enche o saco deles, tá bom? O teu caso, Ryan, foi diferente, foi uma disciplina inteira da turma, entendeu? Eu lembro disso. Foi um ensinamento errado. Aí não teve jeito, aí ele falou, mas eu vou botar uma turma inteira com problema. Se eu tô falando o que eu acho que você deve estar falando sobre o assunto, né? Tá, aí realmente ele entrou, né? Ele interviu, tá?
Bom, vamos continuando aqui. Eu falei que a aula de hoje é curta, só tem mais dois slides. Aí a gente já bota a fofoca em dia. Aproveitar já dá uma geral aí no TCC, né? A gente já discute isso. Então, é natural que em tal sistema haja desencontros. Se esses desencontros ocorra desequilíbrio, bem como irregularidades, por exemplo, como dumping. O que é dumping? Vocês, alguém sabe aqui? Case. Rodrigão sabe. Exatamente. Abaixo do custo. Tá? Isso são práticas desleais no comércio internacional. Tá? E a OMC, você pode ser inclusive punido. Tá? Você pode ter uma limitação naquele país. Isso acontece. Tá? Pra tentar manter o equilíbrio entre o comércio internacional. Tá? Você pode ver isso com calma. Tá? O que é dump? Todas essas práticas desleais de comércio também, que faz parte, né? A gente também vai ver esses conceitos aí, tá? Porque isso prejudica a concorrência entre os países, né? Uma coisa é você, cara, sou bom produzir açúcar, meu preço vai ser mais barato que o mundo inteiro, é óbvio. Uma outra coisa é você chegar lá, como aconteceu, por exemplo, que a China fez muito isso no Brasil, por exemplo, com a indústria calçadista. Eu lembro de Franca, cara. Franca era muito forte na parte de produção de calçado. O Brasil sempre foi muito forte na produção de calçado. Tá? Sempre foi. Já comentei com vocês. Eu lembro uma vez que eu fui... Não era sandália havaiana, não. Eu fui comprar sapato nos Estados Unidos. Porra, made in Brasil. Eu falei, ah, tá de sacanagem, velho. Porra, saí lá do Brasil pra vir pra cá pra comprar sapato no meu país, velho. Ah, fala sério. É de Brasil. Era os mais caros, viu? Os melhores. Então, dump é quando você faz prática, que aconteceu, por exemplo, da China, que entrou para a indústria calçadista e botou o preço lá embaixo. E, cara, como é que você concorre com isso? Não dá, quebrou. Franca, cara, largou a indústria calçadista e foi para Franca, interior de São Paulo, e foi trabalhar com roupa íntima. Trabalhar com calcinha e cueca. Isso tinha, né? Underwear, né, que a gente chama, né? E para tentar manter a fábrica, né? Porque quebrou. O mercado calçadista quebrou. Não dá pra concorrer com calçados. Como acontece em vários mercados, né? Tá, então, a dumping, por exemplo, quando fica caracterizado, né, que impede essa concorrência, você tem um problema sério, né? Outra coisa que a gente vai ver aqui, tá? A gente vai ver os saldos, né? E a gente vai descobrir que nós somos dos poucos países do mundo que temos saldo positivo na balança comercial em relação à China. E a China hoje é nosso maior parceiro, tá? Nosso maior parceiro comercial hoje não é os Estados Unidos, é a China. Em termos de exportação, tá? A gente vai ver esses números aqui, inclusive talvez seja aí palco de atividade para a gente poder discutir, tá bom? Mas mais para frente eu falo isso. Deixa eu acabar aqui, eu já vou comentar sobre notas, essas coisas, tá? TCC, a gente já termina mais cedo hoje. E aí eu já faço chamada para geral aqui. Outro problema encontrado no cenário econômico mundial é o protecionismo, que é outro problema, né? No qual o país subvenciona determinado produto que esteja em condição de concorrer com o seu similar internacional. Que é um problema sério que acontece no Brasil. Tá? De você fazer a famosa proteção da indústria nacional. Você vai deixar quebrar a indústria nacional? Talvez não, mas... Meus amigos, tem que produzir num custo competitivo, né? Isso não acontece, que aconteceu aí, que a gente viu aí com a indústria automobilística. Mas, na minha opinião, eu acho que a Ford não fechou no Brasil só por causa do custo do Brasil. Óbvio que influenciou, mas a Ford não fez isso só no Brasil. A Ford perdeu competitividade no internacional. Tá, por quê? Porque ainda mais com pandemia, as pessoas estão cada vez menos comprando carro. Tá.
entendeu? É óbvio que você vai tentar reduzir custos, né? Então, voltando aqui, sob outra ótica, o protecionismo às vezes é defendido e encorajado, como foi, por exemplo, na década de 50. Era muito comum você ter indústria nacional, protecionismo, por vários economistas que acreditavam que a melhor forma de a América Latina obter um desenvolvimento econômico seria através do protecionismo da sua indústria, nascente naquela época. PSI, por aí vai, né? É certo que o encontro de um equilíbrio do comércio entre as nações depende de inúmeros fatores. É a conciliação desses fatores internos e externos, que muitas vezes são complexos, que nem sempre permite que todas as nações usufruam de uma situação positiva em suas relações de comércio com o exterior. Né? Isso acontece. Tá? Então a gente vê às vezes distorções no comércio, como eu comentei o exemplo aí do arroz na pandemia, do próprio fator de trabalho e fator de tecnológico. Né? A gente é muito voltado ao fator de trabalho. Ou seja, a gente é muito mais dependente do work, do trabalho, do que da tecnologia. Isso é ruim, porque a gente gera produtos com baixo valor agregado. Apesar de a gente dominar um monte de produto aqui, né? Por exemplo, a gente produz soja, frango, ou seja, alimentos, né, de indústria primária, a gente manda. A gente entrega comida no mundo inteiro. Literalmente, tá? Mas o valor é baixo, né? Por exemplo, a China, a gente produz e a China compra minério de ferro da gente, não compra aço. Isso é um problema, porque comprar minério de ferro você tem um valor agregado mais baixo do que você comprar o aço já usinado, né? E a China tem um excedente de energia muito grande, tá? Gente, ó, Hoje eu queria mais deixar uma coisa mais light. Eu não botei tanta coisa para a gente poder discutir em termos de conceito, né? Mas é mais discutir a ementa e botar. Eu quis pegar um pouco mais leve com vocês, né? Então eu não botei tanta coisa aqui para a gente poder discutir e a gente poder rever. Mas vai ficar pesado, principalmente quando chegar no tópico 2 aqui. Vai ficar pesado. Depois dá uma aliviada, tá? Então, comentando com vocês, é pesado. Tá? Então, a gente vai trabalhar forte isso aí. Aí depois fica mais fácil, a gente consegue trabalhar melhor. Comentando sobre o sistema de avaliação, tá? Vai voltar o projeto integrado. Excluindo o pessoal que está fazendo TCC. Tá? O pessoal que faz TCC, o projeto integrado é o próprio TCC. Tá? Porém, ó, se tiver alguma pergunta, já vai escrevendo no chat, por favor, tá? Quem tiver no YouTube, volta aí pra sala e a gente já faz aqui. Eu vou aproveitar, já que a gente fez uma aula um pouco bem mais curta, aliás, né? Estamos aí uma hora menos, né? E eu tinha planejado isso pra gente poder bater um papinho, a gente poder discutir de temas, né? Só aproveitar agora pra gente já começar a fazer, ajeitar com vocês, né?